Fala galera, aqui é o El Mago, vamos começar mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou trazer o primeiro episódio sobre a minha coleção de Doppels, Ankama, Crossmaster, enfim, o universo do Mundo dos Doze. E nesse primeiro episódio começa com a minha mais nova aquisição, que é uma estatueta do Crossmaster tamanho XXL. Existem 10 modelos diferentes no mundo dessas estatuetas. Elas foram produzidas entre os anos de 2013 até 2015. Então, já esse ano vai completar 10 anos que elas foram vendidas, o que torna esses objetos cada vez mais difíceis de serem encontrados, principalmente aqui no Brasil. A gente está muito longe da França, então é muito difícil de encontrar isso. Acho que até na França não deve ser algo muito comum de ser encontrado. Mas é isso. Atualmente eu tenho 5 dessas estatuetas. Eu vou fazer provavelmente um vídeo sobre cada uma delas. Se você quiser, deixa nos comentários aí para a gente falar sobre isso. Essa que eu consegui agora é uma das mais raras e também foi a última que foi lançada. É a estatueta do Dark Vlad. Então, aqui tá a caixa dela, é muito bonita. É uma das. Eu acho que é uma das caixas, se bobear, a caixa mais bonita, é a maior das caixas. É uma das maiores das estatuetas. Enfim, é muito da hora. Eu vou contar um pouquinho da história de como eu consegui essa caixa, vou mostrar como ela vem. Pra minha sorte e pra alegria desse vídeo. O boneco tá basicamente intacto do jeito que ele veio na caixa, então não tá nem montado ainda. A gente vai montar ele, enfim. Vocês vão ver no final do vídeo como é que ele vai ficar. E eu vou falando um pouquinho sobre esse universo, enfim, para quem não conhece muito, para quem nem sabia que isso existia. Fica aqui esse vídeo, ó. A caixa é bem legal, não? Ela tem muito grande, né, velho? Ó, Dark Vlad XXL, limitada a 200 peças, tá? Então só existem 200 desse no mundo. Até onde eu sei, só existem 3 desse no Brasil. Um que é o meu, o que era do Bob, né? O Bob, jogador de Crossmaster lá de Atibaia, ele que me passou essa peça. Inclusive, muito obrigado, Bob. Valeu pra comunidade de Atibaia. Obrigado pelo carinho, mano. É uma honra. Ela vai ficar aqui fazendo parte do cenário. Espero que por muitos e muitos anos aí, por toda a minha vida. E é isso, mano. A outra dessa estátua que eu sei é quem tem é o Aloysio, que é o nosso bicampeão nacional de Crossmaster Arena. E uma outra terceira, ela foi vendida, não sei com quem tá, mas eu sei que tem mais uma do Brasil, além dessas duas que eu já mencionei antes, tá? Se você souber de mais, ou enfim, deixa aí nos comentários pra gente trocar uma ideia. Um salve também pra toda a comunidade de Crossmaster Arena. Eu vou mandar esse vídeo pra lá pra galera, então se você é do Crossmaster também, seja bem-vindo aí no canal e valeu pela presença, tá? Aqui a gente. Eu vou mostrar os detalhes da caixa, né, mano, pra galera mais curiosa, quer ver como funciona, enfim, como era. Aqui tem as informações da Ankama, código de barras. O outro lado, ela só tem os detalhes do Dark Vlad. Nas partes inferiores, ela tem os dizeres da carta do Dark Vlad, então também é bem legal, bem bacana. E na parte superior, só a fala que é a carta, a caixa do Dark Vlad, né? Ali, ó. Dark Vlad, XXL resina, limitado a 200 peças. Então, eu vou abrir a caixa aqui para vocês. Olha como a caixa é. Muito, mano, é muito bem feita, tá ligado? É uma caixa que, tipo assim, esse é o tipo de item que vale você ter na caixa, porque ela é uma caixa bizarra, velho. É muito louca. Ó, por dentro ela tem um forro estofado aqui de espuma, dessas que são anti-ruído, sei lá. Mas para proteger tudo mesmo, né? A caixa tem uma excelente qualidade, enfim. Uma excelente de uma caixa. Essa daqui, eu não sei se já falei nesse vídeo, mas acho que sim, foi a última estátua produzida. Ela saiu no ano de 2015. Então, ela contempla algumas coisas na caixa. A primeira delas é a garantia, né? O certificado de autenticidade. Muito bonita, é a carta igual a do Dark Vlad no jogo, só que no tamanho XXL também. Atrás ela tem uma diferença que é justamente a autenticidade, né? Dizendo que, por exemplo, o meu é o número 107 de 200 peças. Então é isso, e o restante é igual à carta do Dark Vlad convencional, ok? Essa arte é muito bonita. Ela foi feita pelo Nicola Savioli, caso você queira saber. Enfim, é um artista muito foda. Já trabalhou em várias grandes empresas. E eu vou mostrar aqui de leve pra vocês, que estou com um pouco de medo de cair. Mas como o personagem vem. Olha o revestimento da caixa, velho. É uma coisa muito fina, enfim. É um produto bem limitado, assim, né? Bem exclusivo. Ele vem todo desmontado dentro aí do Dark Vlad, como vocês podem ver. Eu vou mostrar peça por peça. E no final do vídeo a gente monta ele, cola tudo certinho. E pronto, é isso. Era uma oportunidade muito única, assim, de conseguir. Eu sempre ficava enchendo o saco do Bob quando eu encontrava com ele, ou nos grupos de Crossmaster da vida. Sempre falava, e aí, Bob, quando é que você vai me vender e tal? No dia que ele ganhou essa estátua, eu já falei pra ele, inclusive, eu lembro até hoje. Ele ganhou no segundo campeonato nacional de Crossmaster Arena. Eu fui só pra assistir naquela ocasião, pra rever alguns amigos. Eu já não tava mais jogando competitivo com tanta frequência. E daí o Bob tava lá, ele tava jogando a semifinal. E aí, quando ele ganhou a partida, eu falei pra ele: Bob, se você por acaso for se desfazer dessa estátua, me avisa, porque eu tenho muito interesse. E daí, anos depois disso, eu consegui, falei com ele no final do ano, ele acabou
me negociando, a gente vende, ele me vendeu a estatueta, olha que da hora, a cabeça do Dark Vlad. Aí aqui ela vem com encaixe para você colar, né? Ela vem com uma cola também, na época vinha com uma cola, né, em 2015, imagina se fosse usar esse Super Bonder aí. É tipo um Super Bonder para colar, até hoje já não ia mais dar certo. Então eu vou usar uma outra cola e vamos colar e vamos ver, torcer para ficar tudo certinho. Ó, aqui tá o corpo, eu vou mostrar peça por peça, porque assim, é muito, muito, muito difícil. Talvez seja uma das poucas no mundo dessa estátua que ainda não estejam montadas, tá ligado? Então, e são produtos bem delicados, né, velho? Eles são de resina, enfim. Imagina a viagem disso para chegar na França pro Brasil, de container, de barco, enfim, de como vem, mas não ter praticamente nenhum dano na peça é incrível. E ela é muito, muito bonita, muito bem feita, muito bem trabalhada. Olha que da hora o carne, né? O carne é a invocação do Dark Vlad, a sua montascota, sua montaria. Enfim, é muito legal. Aqui a gente dá para ver os pés dele ali também, ó, as botas e a cintura, né? Aqui a parte da traseira, aqui onde a gente vai encaixar o rabo da montaria. Dá para ver que nessa parte aqui ela tem uma pintura diferente, né? Tipo um para deixar as asas brilhando e tal, dá esse reflexo bem bacana. E a tinta da própria caveira aqui, do próprio esqueleto, parece essas tintas que brilham no escuro, então eu tenho a impressão de que ela brilha no escuro. Não sei se é certeza, ainda não cheguei a testar isso. Mas enfim, parece bastante. Daí tem o rabo, né? O rabinho para colar ali naquela parte que mostrei pra vocês. Bem legalzinho também, normal, né? Pinturinha legal, bacana. Outra coisa que a gente vai ter aqui são os pés, né? E os pés eles têm os suportes aqui, a porquinha e os parafusos para serem prendidos na base, né? A base, ela é uma base redonda, convencional, igual às outras. E o legal da base é que ela fica também, mostra qual é que é a sua seu exemplar, etc. E aqui a espada do Dark Vlad, assim como a gente tem no jogo, ó. Muito, muito bonita a espada. É igualzinho no jogo, tem o um material aqui, uma resina mais transparente, enfim, a pintura como se fosse, né, remetendo ao fogo. O esqueleto também aqui, ó, muito bacana. E é isso. Aqui, ó, a gente vai ter a base. A base também, ó, Ancama 2015, 107 de 200. Ó, tá intacta, nunca nem foi colada, nem montada, ó. Olha isso. É uma relíquia que o Bob nunca montou, guardava lá na casa dele com muito carinho e que vai continuar por da mesma forma aqui comigo agora. Eu vou fazer um pequeno corte no vídeo para deixar ela coladinha. Galera, aqui está ele, montadinho. Ó, a parte da frente né, do suporte dele não é onde fica escrito o logo da Ancama, né? O nome e o ano, enfim, e a numeração. Isso fica atrás. Acredito que é por uma questão de estética, né? Para ficar escondido isso e tornar a peça ainda mais, né, o foco da pessoa, o foco de quem está vendo só na peça. Enfim, é muito, muito, muito bonito. É uma das maiores estatuetas. Acho que essa, juntamente ao Conde, são as maiores que tem para essa coleção de XXL do Crossmaster. Enfim, é muito lindo. E é isso, velho, ó. Todas as partes foram devidamente coladas. Foi um pouco de chatinho de colar ele, para ser bem sincero. Principalmente a parte das pernas aqui da montaria. Mas, enfim, muito, muito legal. Olha que bonita. Vou dar aqui uma rodopiadinha improvisada. Mas tá aí, ó. Muito show. E é isso. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se puder, deixa aquele like maroto, se inscreve no canal, deixa o comentário e tamo junto, velho. O último close aqui no brabo. E valeu demais. Valeu, valeu, valeu. Falou. Fui.